Olá pessoal, boa noite, muito bem-vindo em mais uma live aqui da Tech Gauss. Pessoal, hoje nós vamos falar a respeito da sonda Lambda. Tá? No finalzinho, nós vamos fazer um teste onde eu vou usar sonda Lambda, uma latinha de cerveja e um isqueiro. Mas tem um detalhe, tá pensando que eu vou fazer isso aqui sozinho? Hoje nós trouxemos aqui uma enciclopédia humana, o cara que mais entende de injeção eletrônica que eu conheço, meu amigo Flávio Xavier. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Obrigado a todos os amigos, a Gauss, por esse convite feito para nós, por estarmos hoje nesse dia aqui, disponibilizando um pouco do nosso tempo. Nós rodamos 800 quilômetros de Porto Alegre até aqui a cidade de Curitiba para poder prestigiar o evento do nosso amigo Norberto aqui, que é a enciclopédia ambulante da Gauss. Ele leva o nome da Gauss para toda a América do Sul e parte do mundo também. Então, muito obrigado pelo convite. Estamos disponíveis para tentar, dentro do pouco tempo, tirar algumas dúvidas dessa situação, desse componente chamado sensor Lambda, que o Norberto trouxe esse assunto à tona essa noite. Muito obrigado mais uma vez pelo convite. Estamos disponíveis para tentar ajudar a todos vocês dentro da nossa humilde possibilidade. Muito obrigado. Antes de começar, a Kátia, como de costume, quer dar uma palavrinha com vocês. Kátia, tá contigo. Obrigada, Norberto. Obrigada, Flávio, por ter vindo, né? Por ter aí 800 quilômetros, rodado esses 800 quilômetros para estar aqui conosco. E boa noite, pessoal. Eu sou a Kátia, responsável aqui pelo marketing da Gauss. E essa noite, como de costume, eu vou estar aqui mediando os comentários, as perguntas de vocês aqui pelo nosso chat para os nossos palestrantes, para os nossos apresentadores. Então fiquem à vontade, podem fazer as perguntas, pode deixar os comentários, que à medida do possível eu vou repassando ali para eles. Pessoal, eu queria aproveitar a oportunidade e fazer um convite também para vocês. Dia 24 de outubro vai acontecer o Congresso do Mecânico. Esse ano, devido às circunstâncias, vai ser online e também vai ser gratuito, pessoal. Então aproveite a oportunidade, entre lá no site congressodomecanico.com.br, se inscreva e participe. A Gauss vai estar lá com um stand, então a gente vai ter vários produtos exibidos de forma digital. Vocês vão poder tirar dúvidas, ver vídeos sobre os nossos produtos. Vai ter chat, vai ter fórum, vai ser muito legal. Eles estão preparando um evento 10, sensacional, para a gente interagir aí à medida do possível, né, de forma online. E a gente vai ter também, além do stand, a gente vai ter uma palestra do Norberto. Ele vai estar lá falando sobre a evolução dos reguladores e o protocolo Lean, a última geração aí dos reguladores de voltagem. Então não percam, se inscrevam no evento e participe lá conosco. Visite o nosso stand, participe da palestra do Norberto, a gente vai estar lá com muito carinho para todos vocês. Norberto, é isso, uma boa palestra para vocês e estou aqui à disposição para receber os comentários e as perguntas de vocês. Até! Pessoal, as perguntas vocês podem fazer no decorrer, tá, da nossa apresentação, porque daí a Kátia já vai passando e a gente vai respondendo, tá bom? No finalzinho a gente tira mais um tempinho para tirar mais algumas dúvidas que possam ter ficado. Com certeza. Mas vai ser assim essa levada, tá legal? Flávio, sensor de oxigênio. Que revolução que isso trouxe? Sim, uma pergunta interessante, Norberto. Assim, só por curiosidade, eu vou quebrar um pouquinho o protocolo. Você não tem protocolo. Uma pergunta que a gente sempre faz: você sabe em quantos anos tem esse conceito? Da onde surgiu? Norberto é conhecedor disso, muitos desconhecem. É datado do ano de 1889, foi quando lá o Walter Hermes começou os primeiros estudos lá em 1920, ele ganhou um prêmio Nobel por essa descoberta. Então nós temos o sensor Lambda aí com 130 e tantos anos já. Ah, é centenário o negócio. É centenário. Então, quando surgiu a tecnologia eletrônica de controle de combustível, o fabricante tinha que saber se o processo de mistura estava correto, porque agora nós não temos mais um giclê para fazer mistura.
Então, tinha que fechar o circuito, né? Tem que fechar, porque antes era malha aberta. Ele regulava e o que sair lá na frente está saindo. Agora não. Por isso que eu falo, que revolução que trouxe a sonda lambda. Pois é, é algo fantástico. Mas interessante que sensor de oxigênio, o nome está falando. É sensor de oxigênio. Pessoal, ele não mede teor de álcool, de gasolina, de querosene, óleo diesel. Ele só mede oxigênio, tá? Eu vou... Me joga, por favor, aqui a apresentação que está no PowerPoint. Eu vou mostrar para vocês uma animação que vai ficar bem mais fácil para entender. Pessoal, o sensor de oxigênio, ele está posicionado lá no tubo de descarga, lá no tubo de escape, tá? Ele faz uma comparação do nível de oxigênio que está dentro do tubo de escape com o que está fora, ou seja, no meio ambiente. Ah, mas tem oxigênio no tubo de escape? Tem, claro, sim, sem dúvida nenhuma. Quando não tem, é porque estão saindo os gases provenientes da queima que ocupam o lugar do oxigênio, então aí nesses momentos de descarga não vai ter. Ou seja, vai ter uma quantidade muito mais reduzida. Então o sensor de oxigênio tem essa função, ele está lá medindo o teor de oxigênio dentro do tubo de escape. Assim, a constituição física dele é mais ou menos essa que você está vendo. Estou desmontando um aqui para vocês verem, tá? Esse elemento que vocês estão vendo bem ao centro, em azulzinho, isso daqui é o elemento sensor, tá? Ele é feito com uma cerâmica, vamos dizer assim, com zircônia, não é isso, Flávio? Sim, zircônia. Com zircônia. E, assim, ele está captando. Dentro dele nós vamos ter ali uma quantidade de oxigênio, que é uma referência de oxigênio, e do lado externo dele é o que está saindo um tubo de descarga, que ele está captando. São colocados dois eletrodos, um na parte de dentro e um na parte de fora, e esse sensor, para trabalhar, ele tem que estar bem quente. Quantos graus, Flávio? Uns 300? Acima de 300. Acima de 300, acima de 300, né? Graus para ele poder promover o correto trabalho dele. Exatamente. Então, aí, para poder agilizar esse processo de aquecimento, foi colocado, então, uma resistência dentro dele. Tá? Essa resistência, ela agiliza que ele possa entrar em funcionamento. Porque se não tivesse a resistência, ele iria depender só dos gases do escapamento para poder aquecer. E essa daqui é uma imagem desse sensor, tá? Nós estamos vendo aqui a parte externa desse sensor aqui de oxigênio, essa parte aí de zircônia, né? E se a gente ampliar um pouquinho aí essa parte interna, nós temos a parte central dele, onde nós vamos ter ali um eletrodo, na parte externa outro eletrodo. Temos a resistência que está dentro dele, promovendo o aquecimento para ele entrar em funcionamento mais rápido. Quando ele atinge os 300 graus, íons de oxigênio começam a circular. Pessoal, vocês compreenderam que... Pode voltar a câmera para mim. Vocês compreenderam que isso daqui é uma bateria. É como a gente pegar um limão, colocar uma placa de zinco, uma de cobre, e a reação ali vai fazer energia, vai fazer corrente elétrica. Aqui é igual, só que é o oxigênio, né, associado ao elemento aí do sensor, que faz aparecer essa corrente elétrica, né? Esse sensor, pessoal, como eu falei, ele precisa dessa diferença de oxigênio, tá? Sem ela ele não vai funcionar, ele não trabalha. Nós temos alguns sensores que possuem um fio só, Flávio. Explica para mim, com esse negócio de um fio, dois fios, três fios, quatro fios, qual é a diferença entre eles? Todos eles têm a mesma construção física, não muda nada, Norberto. A diferença básica é, digamos, a velocidade de aquecimento e da resposta que ele vai ter. Antigamente, por questões até de desenvolvimento desse componente, desse elemento sensor, eles botaram de um fio e achavam que o calor da descarga poderia promover um ótimo trabalho, um ótimo funcionamento. Mas aí, em situações de freio motor prolongado, em situações de região serrana, pega aqui, descendo para o litoral do Paraná, que vai fazer freio motor o tempo inteiro. Vai descer a Serra da Graciosa, freio motor o tempo inteiro. Nessa situação aí, eu não tenho mais processo de combustão, então a sonda lambda vai esfriar, porque entra oxigênio e sai oxigênio. E aí ela não vai ter o aquecimento correto. Até ela voltar a aquecer, pode demorar um tempo. Então a de um fio, ela tinha essa característica, só tinha o sinal.
O aterramento era feito pelo próprio cano da descarga. Depois tinha os elementos de dois fios usados em algumas montadoras, Toyota, Honda, não me lembro mais os outros modelos que tinham. Aí ele tinha só o sinal do sensor, o chamado fio preto, e o fio cinza. Então, depois, mas o aterramento era feito, então, pela carcaça? Sim, pelo próprio cano de descarga. E aí tinha... Mas aquele óxido que forma ali, isso não influencia? Ah, sim, a oxidação do cano de descarga no coletor, sim. E aí dava erros de funcionamento de sonda lambda, aí acusava erro de sensor lambda, e nós tínhamos, na realidade, um aterramento incorreto do Perfeito. Cano de descarga. Tá. E poderia acontecer isso aí. Aí surgiu a de três fios? Três fios depois. A família Fiat usou muito, a GM usou muito nisso aí. Aí nós tínhamos um aquecedor, 12 volts, um terra para o aquecedor, tá? Um terra da própria carcaça para sinal. Para sinal, da para própria sinal, carcaça. Da própria carcaça. E o sinal do elemento propriamente dito, eram os três fios. O aterramento do sinal, o que seria o nosso equivalente ao fio cinza hoje, certo. Era aterrado na própria carcaça ainda. Então, os três fios era sinal. Quer dizer, continuava ainda, de uma certa forma, mais ou menos. Mais ou menos. Dois fios para o aquecedor, um fio para o sinal. O aterramento na própria rosca. E ainda não estava perfeito. Quatro fios. Aí sim, aí eles melhoraram até por causa de ruído de sinal, potencial correto, leitura correta. Então se aterra por dentro do módulo, o nosso chamado aterramento digital, massa sim. digital do próprio sistema. Vai aí uma dica então para o nosso, para quem está nos assistindo. Se eu tiver um carro que tem uma sonda com um fio só, dá para colocar uma de quatro. Daria, um carro mais antigo, sim. daria, não é problema nenhum. Ele só... pode ligar na pós-ignição? Não, resistência? Não vai ligar na pós-ignição. Vai ligar onde? No pós-bomba, na linha 87 do relé da bomba elétrica. No relé da bomba, então entendi. Você faz o quê? Você... Claro, porque se ligar no pós-ignição, o cara tá ouvindo um rádio e tá aquecendo a sonda. E na hora que ele sair com o motor frio, ela vai indicar sempre mistura rica, vai ficar aquela briga. Sonda lambda dizendo mistura rica. Sensor de temperatura dizendo motor frio. A sonda lambda em mistura rica manda tirar combustível. O sensor de temperatura dizendo assim, motor tá frio, manda combustível. Vai ficar essa briga entre os dois. Vai ficar uma loucura. Então põe pós-relé de bomba, porque a bomba só vai estar ativa depois que o motor entra em funcionamento. Uma dica importante, o fio cinza, vocês procurem colocar junto com os massa dos sensores para ter o mesmo potencial e evitar ruídos no sinal. Perfeito. Olha aí, pessoal, uma dica legal, né? Se você tem um carro com um fio só, o teu cliente, dá sim para colocar uma sonda de quatro fios. Dá. Isso já foi feito e é provado que fica um funcionamento mais uniforme, assim falando. Tá. Falando da resistência, é tudo igual, né? Não. Não. Nada contra. Pessoal, vamos fazer uma piada assim, uma piada de mau gosto. É a mesma coisa, tem uma piada que diz assim, é uma carroça cheia de japonês. Errado. Não é tudo igual. Cada um tem uma sua diferença. Quando que o pessoal quer dizer é tudo igual, é uma carroça cheia de japonês, cheia de chinês, é tudo igual. Não. Cada um tem a sua diferença, cada um tem a sua característica. Tá? Então tem sonda lambda, vejam bem, foi uma piada que usam lá fora que eu trouxe para ilustrar, não tem nada a ver. Tá? Eu particularmente consigo diferenciar o povo japonês do povo chinês, tem pessoas claro, que não conseguem. Claro, sonda lambda é igual. Então tem diferença de resistência? Tem, nós temos as sondas lambdas com aquecedoras convencionais, como chamam as universais antigas. Na casa de... Você lembra de cabeça quantos ohms? Ah, de 2 a 7 ohms, as universais mais antigas, aquelas grandes, as chamadas finger. Tá. As finger adendal. Inclusive essa que eu mostrei aqui na apresentação, na animação. Isso mesmo, aquela ali. Nós temos as sondas planar, elas oscilam assim entre 8 e 11, 12 ohms, tem varia. Tem umas, acho que da família Honda, Toyota, que é bem baixa a resistência, não tem? Tem. Acho que na casa dos 3 ohms. 2, 3 ohms, 2, nessa 3 faixa ohms, tem, né? Também. Então vocês percebam que para cada faixa de resistência é uma potência diferente. Tem um tempo de atuação diferente. Então esse negócio de que qualquer resistência serve, não. Não. Tá. Você falou uma coisa, passa para mim na apresentação, por favor. Aqui nós temos dois tipos de sonda. Nós estamos mostrando aqui a finger e a sonda planar.
Basicamente, a sonda Finger, ela é ligada junto com a bomba, tá? E ela leva em torno de um minuto para poder aquecer. A sonda planar, o princípio de funcionamento é exatamente o mesmo. Internamente, o elemento que faz a medição, ele realmente parece assim, vamos dizer assim, um palitinho de fósforo. E a outra parece mais com a tampa de uma canetinha Bic, que vocês puderam perceber ali pela imagem que eu mostrei no início, mais ou menos o tamanho dela. E essa segunda que eu estou falando, ou a sonda planar, ela aquece muito mais rápido, em torno de 10 segundos ela já está em funcionamento. Só que tem um detalhe, né? Ela não pode ficar o tempo todo ligada. Sim, por causa que até, numa forma mais técnica, a equação que determina lá o descobridor, o pode Walter, voltar a imagem para nós, tá? O Walter Hermann, lá o Nernst, chamado a célula Nernst, que descobriu esse conceito de medição de potencial de oxigênio entre dois ambientes diferentes. Então, eu tenho um ambiente que tem um oxigênio de referência, eu tenho um outro ambiente separado por uma parede que tem um oxigênio variável. Então, ele determinou e existe uma equação. E essa equação determina que a temperatura teria que ser estável. Então, tem uma constante, um valor matemático lá fixo, a temperatura fixa, oxigênio fixo. Se variar a concentração de oxigênio na câmara, varia a tensão. Então, se eu tiver constante matemática física, fixa, temperatura fixa, oxigênio de referência fixo, se variar o oxigênio da descarga, varia a tensão. Então, o que eu vou fazer? Eu ponho uma modulação para tentar manter uma temperatura dentro de um padrão para aquele sistema ali. Entendi. Em função, mesmo que houver variação térmica externa, inverno, verão, chuva, tudo, ele vai tentar sempre manter dentro de um padrão de temperatura, até por causa que, como eu tenho que tentar equalizar essa temperatura, põe uma resistência que mantenha o padrão ideal dos 300 graus ou acima e põe uma modulação tentando fazer esse controle muito próximo do ideal. Então, e assim, ó, quando você liga um carro que tem a sonda planar, depois de um certo tempo, ele desliga a sonda. Ela pode voltar a atuar, então, em determinadas situações? Sim, ela atua. Tem sistemas que ele, no primeiro tempo de funcionamento, ele põe uma porcentagem, como é um pulso PWM. Tem um PWM, né? Isso, um pulso PWM, o pessoal já conhece no mercado o que é o pulso PWM. Então, ele, eu vou dar um padrão médio em função das montadoras. Ela fica assim com 20, 30% de modulação negativa durante os 20 segundos, 15 segundos iniciais, dependendo do montador, e depois ela fica na faixa de 70% a 80% de modulação. Só que aí o tempo inteiro. Pega a Volkswagen, ela não desliga a modulação. Não, você desliga. Pode rodar que ela fica o tempo inteiro modulando. Agora me fala uma coisa, se eu pegar uma sonda planar, meter no lugar de uma Finger, eu posso estourar a central. Não posso? Desculpa, a Finger no lugar da planar. Sim, pelo seguinte. Resistência diferente, essas coisas? Vamos dar um exemplo assim, ó. A corrente média da sonda Finger, a convencional antiga, a Finger, a grande. Tá. A corrente média de consumo na fase fria dela é 3 amperes na arrancada. Deu a partida, ela consome 3 amperes do sistema. Como eu tenho um resistor PTC, você é um grande conhecedor disso, eu tenho a resistência dela começar a se tornar exponencial, e quanto maior a temperatura, maior a resistência, menor a corrente. Quente, ela fica em 1 ampere. Então, tá. A sonda Finger, 3 amperes na partida, 1 ampere aquecida, Finger. A planar, ela tem uma resistência maior, na faixa de 10 corrente amperes. Corrente menor. Na partida, ela consome 1 ampere. Começou a aquecer, resistor PTC, aumenta a temperatura, a corrente cai. Cai a corrente. Então, a Finger, 3 amperes na partida, 1 ampere aquecida. Aquecida. A planar, 1 ampere aquecida, meio ampere. 1 ampere na partida. Na partida, meio ampere aquecida. Ou seja, se você pegar uma sonda planar, uma sonda Finger, e meter no lugar de uma planar, você vai sobrecarregar o teu sistema. Sim, só que aí, o que acontece? Não vamos nem na questão do sobrecarregar, porque o transistor interno até aguentaria isso aí. Só que aí, o que acontece? Ela mede a temperatura da sonda. Sim. Pela corrente. Finger quente, quanto? 1 ampere.
Planar quente quanto? Meio ampere. Só que a planar na fase fria, ela consome 1 ampere. Vai bater de frente com a equação de Nernst, porque ela diz assim, olha... Tá frio. Não, mas não pode. Como é que ela tá trabalhando e a sonda tá fria? Aí ela vai perder todo o padrão de cálculo baseado na equação matemática que ela usa lá. Ela vai dizer, não pode, tá errado. Então, vai lá e vai dar um erro de falha, um código de falha, dizendo assim, erro no aquecedor, não tá batendo. O valor da corrente de consumo não tá batendo porque tá acontecendo mas realmente lá. Mas isso daí é mais difícil acontecer. O que mais acontece é o pessoal falar, não, põe a planar no lugar da finger. Pessoal, aí a gente pode falar com experiência de indústria, tá? A sonda que foi colocada, que deveria trabalhar inicialmente com uma corrente, depois reduzir isso, ela não tem mais aquela modulação PWM. Pessoal, PWM é sinal pulsante de corrente contínua. Quanto mais largo o pulso, tá, maior vai ser a tensão média na saída. Se meter uns 14 volts direto lá e manter isso daí, danifica a minha sonda. Sim. Diminui a vida útil da minha sonda. Degrada ela. Então degrada a sonda, porque ela não foi preparada para isso. Tá? Sem contar em todos esses erros de cálculo que também vão acontecer. Até o módulo antigo não tinha, por causa que como ele não tinha essa situação de determinar a temperatura, então ele até aceita, só que o problema é a vida útil da sonda. Pode cair, sei lá, eu não tenho dado estatístico sobre isso. Isso daí eu falo porque é conhecimento de causa interno aqui, a gente sabe. Então talvez, não sei, sei lá, 6 meses, 1 ano, meio ano, sei lá, 3 meses. É que assim, a gente não consegue falar por tempo, né, em função de que a gente nunca sabe quantas horas funciona o veículo, não, né? Não tem base científica sobre isso. Sim, mas uma sonda que deveria funcionar mais de 100 mil quilômetros, com 30 mil quilômetros, menos do que isso, ela já está voltando para nós aqui danificada. Baseado na experiência de fabricante, qual é, assim, o tempo de vida útil, ideal, que vocês já viram em experiência de fabricante? Acima de 100 mil quilômetros já começa a ter perda de sinal. Então a gente recomenda aí 80 mil quilômetros. A gente sabe que com 100 mil chega, mas a gente nunca dá um limite, né? Então a gente fala 80 mil, mas, ó, tem um detalhe. Quando o carro está em perfeito funcionamento. Manutenção. Tá, então não adianta. O cara tá no carro fumando... vai encher a sonda de carbono, de 10 mil quilômetros já foi a sonda. Acabou. Isso se durar 10 mil quilômetros. Se durar, né? Mas eu vou mostrar para vocês agora a sonda, pessoal. Aliás, antes disso, pode continuar em mim aqui. Me fala uma coisa. Nós falamos aqui da sonda finger e a planar. E a wideband, a banda larga? Banda larga, pois é. Esse é um conceito que o pessoal tem muita dúvida. Narrow band, banda estreita, e wide band, banda larga. Nós não temos em tão pouco tempo e sem a situação correta, mostrar isso de uma maneira mais técnica para vocês. A narrow band, ela tem banda estreita. A banda estreita dela... Ou seja, vamos dizer assim, vamos supor que a mistura, a relação estequiométrica está 9 para 1. Ela estaria lá dizendo que está na relação estequiométrica. Se for para 8,5 para 1, ela já indica que está pobre. Já vai. Se for para 9,5, já vai indicar que está rico, no caso de um álcool aí. Isso. Mas a questão da banda larga é o ponto que é considerado lambda. Ela aponta o lambda dela entre 200 e 750 milivolts, então ela pega borda de subida, borda de descida, borda de subida, borda de descida. Ela Entendi. Tem uma faixa muito estreita de leitura. A narrow. A wide não. A wide ela já trabalha mais com sinal mais assim, vamos dizer assim, mais linear. Mais linear. Então ela poderia dizer assim, essa mistura está numa proporção, está saindo lá 200 milivolts, outra proporção 400 mil, 600 mil. Varia muito de sistema na faixa de 2,5. Tá. Isso, usando a marca, uma marca mundial conhecida que vocês sabem. Pode falar, sabem. Não tem problema. Tá. A Bosch tem 3 modelos básicos, a 4.2, a 4.0 e a 4.9. Tá? As 4.0 primeira, antiga, elas tinham na faixa de 2,5 volts para lambda 1. Tá. Quando a mistura começa a ficar lambda rica... Lambda 1 é relação perfeita. Perfeita. Tá? Quando a mistura começa a ficar rica, ela começa a diminuir a tensão, ao contrário. Entendi. Então, vamos falar lambda de potência, 0,94, uma lambda de plena potência, motor a plena potência, botando o máximo de gasolina possível, o máximo de combustível possível, sim, claro, para produzir o teu pico de potência em função daquele motor hipotético. Quando é que esse motor vai produzir a máxima potência? Lá perto do lambda 0,94.
Nessa situação aí, ela ficaria na faixa de 2,3 volts, mais ou menos. Entendi. Então ela vai indicar ele, lambda 0,94, 0,94. Como que ela vai indicar isso? Como o sensor de banda larga é dois sensores trabalhando junto ao mesmo tempo, o sensor comparativo da descarga vai dizer lambda 0,94 na descarga, mas em forma de tensão, 2,32 volts, se não me falha a memória. Tá. Ah, mas agora eu quero trabalhar uma condição de mistura pobre. Tá, mistura seca, magra, é 1,07, isso para carro injetado convencional. Carro com injeção direta vai com lambda 2, mistura extremamente pobre. Você percebe uma tendência para esse sentido de som da banda larga? Para os carros com injeção direta, sim. Isso é uma tendência até para um melhor controle de emissões. Ele vai permitir essa situação. Sim. Então, você pode sair de Curitiba, ir a Porto Alegre e rodar 800 km trabalhando com lambda 1,5, 1,6, isso consegue, por causa que o sistema está condicionado para isso. Mas como é que a central vai saber? Fazendo análise através dessa banda larga, que a banda estreita não dá uma condição ideal para isso aí. Perfeito. Quando a gente está falando de som da lambda, o pessoal costuma fazer a medição com multímetro e vai lá, em torno de 100 milivolts a 1 volt. Acabou isso. Então, no carro com injeção direta, na sonda lá na banda larga, esquece isso daí. Consegue. Na Evoque consegue ver isso. Evoque. Tá, mas aí os valores de tensão são diferentes. Não, varia um pouco. Ela oscila. Evoque, Focus, Fusion, EcoBoost. Eu já peguei vários carros da Volkswagen. Consegue variar. Ele varia assim de 1,5 a 3,5. Você vai conseguir ver. Mas com sonda lambda 4.0 a 4.2. A 4.9 já é corrente, já é mais difícil. Entendi. Aí só com scanner. Só com scanner. Só o osciloscópio vê. Vê. Tem metodologia de teste. Tem. Sim, claro. Mas consegue ver. Passa para mim para a apresentação, por favor. Pessoal, nós estamos vendo aqui agora, nós estamos vendo o sinal de uma sonda lambda pré-catalisador. Pessoal, vocês podem observar ali que são vários os gases que tem ali, né? Hidrocarboneto, carbono, enfim, uma porção de gases que estão saindo que tiram o espaço do oxigênio. Tá? Por isso que a sonda fica indicando. A cada saída de gás, a cada queima de combustível, vai sair uma baforada lá de fumaça e ela fica mudando de sinal. Então vocês podem ver aqui pelo osciloscópio que existe ali um sinal que fica variando. Ele está variando ali em torno de 100 milivolts até aproximadamente 900 mili, por aí, tá bom? Então esse é o sinal que sai de uma sonda pré-catalisador, tá? Esse é o sinal que sai no osciloscópio, pessoal. Tá? Se você pegar um osciloscópio e for medir, é mais ou menos isso que vocês vão ver. Então, do lado esquerdo de vocês, aí vocês vão ver uma forma de onda mais ampla, né, com amplitude maior. Vocês podem observar ali, ó, que eu tenho um sinal máximo de saída em torno de 814 milivolts, o mínimo em torno de 100 milivolts. É mais ou menos isso, tá? Sinais de 100 milivolts para baixo, e sinais, quando ela está aqui, no caso, com bastante oxigênio, né, mistura pobre, e quando está com a mistura rica, lá em cima, acima aí dos 800 milivolts, tá bom? Já se a gente for para a imagem do lado, essa que eu estou indicando, repara só, a tensão mínima aqui está em torno de 314 milivolts. Ou seja, ela nunca chega lá na casa dos 100 milivolts. E a tensão máxima não chegou a 800 mili. Então aqui, olha, a gente tem uma situação de tensão máxima em alerta, mas a tensão mínima está totalmente errada. Tá? Esse aqui é um carro que rodou aí em torno de 190 mil quilômetros. Então essa sonda aqui, Flávio, já tá no fim já passou do final da vida. Você reparou que com 193 mil, ela já está totalmente fora. Sim. Tá? Então na casa dos 100 mil é quando ela começa já a deixar de fazer o papel dela de maneira adequada, de maneira perfeita. É por isso que a gente recomenda um pouquinho menos, né? Que nem correr dentada, né? O pessoal fala, ah, trocar com quanto? 30 mil. Ah, troca menos, porque vai que dá um problema, né? Alerta o pessoal no seguinte. Nós temos uma cerâmica que satura com gases com o passar do tempo. Sim. Ela aquece, dilata. Entra nos poros dela lá uma micropartícula de carvãozinho lá que saiu. Sim. Da descarga lá, que daqui a pouco a tua temperatura na câmara não estava lá dentro dos
600 graus ideal para queimar tudo. E aí vai saturando aquilo ali. Esfria. Ela aperta aquele carvãozinho. No próximo ciclo, aquece. Aí entra uma outra sujeirinha. E com o tempo isso vai saturando, é normal. Pessoal, lembra no início que nós falamos, Flávio, isso aqui é que nem colocar o zinco e cobre no limão. É uma reação química. Um dia acaba, pessoal. Isso aqui é uma bateria. Um dia ela vai parar. Então, sonda lambda, ela vai, um dia ela vai parar de funcionar. Não é ad eterno isso daqui que vai durar a vida inteira, tá? Então, temos que tomar cuidado com isso. E uma outra situação que vocês vão observar aqui, olha só, eu coloquei aqui o ângulo, a inclinação da forma de onda. Vocês olhando assim, aparentemente, tá igual. Mas, na apresentação, né? Mas vocês podem observar ali que a hora que eu aproximei um do outro, vocês reparem a diferença do ângulo? Perceberam como que o tempo de resposta, ele vai aumentando. Então o tempo de resposta considerado para nós aqui, que a gente, quando a gente libera um produto... A parte de engenharia. A parte de engenharia, assim, a gente considera que menor que 150 milissegundos. Interessante isso aí, pessoal. 150 milissegundos é muito rápido, hein? É a sexta parte de um segundo. É rápido, não dá tempo de piscar. E isso, assim, é situação normal. Bota um veículo rodando a 3.000 RPM aí, que o teu volume de gás é muito grande. Câmera em nós aqui, por favor. Então bota um veículo aí rodando a 3.000 RPM numa condição normal de velocidade de rodovia. Olha a velocidade do gás na descarga. Então ele tem que ter essa resposta para poder fazer a leitura correta. E uma sonda saturada já vai complicar. Sem dúvida nenhuma. Mas a gente tem a sonda pré-catalisador, que ela é responsável por fazer essa retroalimentação no sistema, tá? Então ela faz todo o sistema de injeção, vai colocar a quantidade de combustível certinha, fez a queima, ela vai conferir se isso daí está realmente correto e retroalimenta a informação. Só que nós temos uma segunda sonda, pessoal. Pode passar para a animação para mim, por gentileza. Repara que nós temos aqui uma sonda pós-catalisador. Pós-catalisador. Sim, após. O que ela faz? Ela faz a... Por causa que... Qual é a função do catalisador? Ele, na verdade, o conversor catalítico, né? Ele não é um filtro. Ele converte gases nocivos Conversor químico. Então, todos aqueles gases que estavam lá na saída da descarga ali, ele vai converter isso daqui em CO2... CO2 é prejudicial! Ih, então não beba cerveja. Cadê água mineral? Não beba cerveja, não beba água mineral, não beba refrigerante. Isso daí tá cheio de CO2, tá? Nós temos nitrogênio. 78% do que você respira. 78% do que eu respiro é nitrogênio, pessoal. Só 21%, 22%, 21%, mais 1% de gás aí, que é o oxigênio, que também tá saindo. E agora tem um negócio que aqui é bem perigoso, hein? Um tal de H2O. Pois é, esse H2O, só um pouquinho que eu vou tomar um pouquinho de H2O aqui então para lubrificar as cordas vocais. Será que é perigoso? Eu vou tomar então. Não, pode beber, esse daí não tem CO2. Não tem problema? Não. Então tá, então vamos tomar um pouquinho de H2O aqui. Essa tem CO2? Não, essa não, só a minha, H2O. A minha tem H2O com CO2. Ah, então tá. Então você tá tomando algo que é prejudicial? Deixa eu botar minha máscara aqui. É melhor. Então, mas quando o pessoal fala assim, o scanner, via de regra, ele está dizendo que a sonda 2 está ruim. O cara vai medir lá, está vendo. Porque vocês podem ver na imagem aqui da minha apresentação, que o sinal verdinho ali, referente à sonda pós-catalisador, ele é um sinal que está sempre ali indicando mistura pobre. Ele não fica oscilando, ele oscila eventualmente, mas ele não fica oscilando que nem a primeira sonda. Retorna a câmera para nós e explica para nós como está acontecendo isso. Bom, como o Norberto falou de uma maneira muito clara e objetiva, o catalisador é um conversor químico. Ele pega o gás não ideal, o gás nocivo, e ou ele adiciona ou ele remove o oxigênio. Tem os elementos químicos lá, não vem ao caso agora, comenta a história, lá platina, paládio e ródio. Eles fazem essa ou redutor ou oxidante. Adiciona ou remove oxigênio. Para quebrar os gases que estão saindo na descarga. Esses gases quebrados, transformados em outros elementos ideais, vão sair lá. Então, a sonda pós-catalisador,
ela vai fazer a validação da eficiência desse conversor químico. A primeira sonda, ela faz correção de mistura em malha fechada, calcula, injeta, queima, sai na descarga, ela lê e informa para o módulo para ele tentar fazer uma correção nova na seguinte injeção. Só que esse gás que sai na descarga, ele tem que ser convertido quimicamente para tentar lançar para a atmosfera o mínimo possível de poluentes. Então, põe um sensor que ele vai validar, ele vai analisar esse gás procedente de pós-catalisador, por isso que é chamado pós-catalisador, para dar eficiência e dizer assim, o catalisador está dentro das normativas corretas ou não está. Então, por isso que ele é considerado pós-catalisador, faz análise da eficiência do gás que sai na descarga. Como eu tenho muito uma quantidade de oxigênio maior, saindo, ele sempre trabalha com uma tensãozinha pouco menor. Baixa, né? Vamos pegar na família Volkswagen, tem vários modelos que a sonda pré-trabalhando, a pós trabalha, mas assim, um valor não, muito baixo. Não, nível baixo, bem baixinho. Baixinho. Agora, vamos pegar um Honda que tem ali a sonda no meio do catalisador. Pois é, ele está no meio do catalisador mesmo, Norberto. Se você for analisar alguns modelos Honda, a pré está aqui, a pós ele está no meio, não está aqui. Não está, ele tem uma câmera intermediária. Entendi. E ele fica, geralmente, se vocês pegarem o New Civic, vocês vão ver que ele fica assim, acima de 500 milivolts. E a gente acha que é defeito, e não, é uma característica desse sistema. Tem que cuidar disso. Por isso que é importante a gente estudar cada carro em particular, né? Não adianta querer ser generalistas, porque hoje em dia não dá mais isso, né? Não tem mais como ser. É importante a gente conhecer o sistema até para não fazer interpretações erradas de diagnóstico. Claro. A câmera está em mim? Então, que tal agora, Flávio, se você mostrasse um pouquinho algumas formas de onda de sonda lambda? Aqui, ó, bateu aqui, muda a imagem, a próxima é essa daqui. Você pode passar agora para o PowerPoint, por favor? Perfeito. Assuma para nós aí. Então tá. Pessoal, aqui nós temos uma sonda lambda em condições ideais de funcionamento. Você pode ver que ela está oscilando, a transição dela ali... aqui tem um pouquinho de ruído por causa que o aterramento estava sendo pego da bateria, não estava sendo pego o fio cinza, tá? Uma medição correta é sempre pegar o aterramento do analisador ou do multímetro, que não dá o grau de precisão que o osciloscópio consegue dar, ou do osciloscópio propriamente dito. Então vocês vão pegar o terra do osciloscópio, liga no fio cinza, o analisador, o canal do osciloscópio no fio preto. Então você pode ver aí que tem uma transição normal, você pode ver que ele oscila bem dentro de uma margem de bom valor de tensão, está trabalhando bem. Aqui nós temos uma outra imagem. Também boa. Também boa, com uma condição de sinais, pode ver que a transição do sinal tá bem está rápido, dentro né? Rápido. Claro, mantida aí mantida a regulagem do osciloscópio, né? Que a gente não sabe como é. Sim, não, mantida a regulagem, só aumentamos um pouquinho o tempo aqui. Eu estava antes com um tempo menor, aqui um pouquinho maior. Tá. E nós temos também que levar em conta que isso aqui era uma situação de marcha lenta. Entendi. Eu tinha uma velocidade de gás de descarga menor. Perfeito. Então é normal ter uma quantidade menor. Aqui eu estou com um tempo um pouquinho maior já também. Vocês podem ver que existem certas transições dentro de de um padrão. Dentro de uma normalidade, poderia se dizer. Dentro de uma normalidade. Isso aí estava uma forma ideal. Aqui estava uma forma ideal, era um carro que estava dentro de uma regulagem correta. Mas a sonda pode ficar lenta? Pode. Claro, lembra que nós falamos que aquele tempo de 150 milissegundos? Sim, pode. Se aumentar é porque ela está contaminada. Vamos ver uma imagem contaminada? Bora lá. Olhem aqui, ó. Aqui nós tínhamos uma sonda lambda com defeito, uma leitura lenta. Esse veículo fez um teste de rodagem de uns 10 km mais ou menos para motor aquecer, chegar dentro de uma temperatura ideal de trabalho, a sonda lambda aquecer, o cano de descarga limpar, remover o que houver assim de oxigênio excedente e tudo mais. E aí realmente fazer uma análise, porque ela é um analisador de um ambiente fechado, em circuito fechado. Após esse teste de rodagem, o veículo chegou e foi analisado e ele estava assim, dessa maneira. Perfeito. Aqui nós tínhamos talvez um veículo, essa imagem já tem muitos anos, mas era um veículo com quilometragem já bem elevada também. Entendi. Então a nossa saturação da cerâmica estava muito forte aqui. Vamos ver mais uma com defeito? Bora lá. Olha aqui, outra aqui também. Existe um corte na imagem que foi na hora que foi dado o print na tela ali.
Ah, mas é, tranquilo. Dá para ver bem claro, bem claro. Não tem intenção de resposta, não tem tempo de resposta. Tá com, ali com quase um segundo, mais de um segundo e meio de tempo de transição. Entre alto e baixo. Ali. Alto e baixo. Alto e baixo. Aqui uma outra situação também. Uma sonda com tempo de leitura defeituoso. Aí estava sendo pego o aterramento da bateria, por isso que está esse ruído, que não é o ideal. A gente sempre tenta pegar o aterramento da sonda lambda. Mas aterramento realmente é um problema, né, Flávio? Porque se você pegar uma UCE com uma central aí com problema de aterramento. Meu Deus! Olha aqui, então, já que você está querendo perguntando, olha o que aconteceu aí. Essa central aí tinha um defeito de aterramento. Era uma central usada na família Fiat, uma Bosch, uma ME7.3H4. Ela era uma centralzinha pequena. Ela era fixada em cima do coletor. E ela tinha um aterramento da bateria, aterrando a carcaça da central. Então, perfeito, todos os aterramentos de potência estavam lá. E tinha um defeito nesse aterramento. Quando eu analisei isso aqui, eu olhei. Nossa, tá muito feio esse sinal. Isso aqui é uma falha de aterramento. Claro que você arrumou, né? Por curiosidade, eu peguei assim, eu vou pegar e vou aterrar essa central direto. Peguei um cabinho, botei uma garrinha no negativo e aterrei a carcaça. E aconteceu o quê? Ela mudou a rotação de marcha lenta na hora e o sinal ficou assim. Uau! Era perceptível. A gente tirava o aterramento, dava alteração na rotação. Ela subia quase 200 RPM na rotação. Isso instantâneo. Não era assim, levava 5 segundos, não. Não, na hora. Na hora. Era um segundo a resposta. Você aterrava, o sinal limpava e ela mudava o controle de marcha lenta. Olha aí, pessoal, é sempre bom dar uma conferida no aterramento lá da central, né? Eu lembro ainda que veículo era esse, era uma Palio Weekend de um amigo nosso aqui do interior do estado do Rio Grande do Sul, no litoral, na cidade de Terra de Areia. Não lembro o nome dele agora, peço perdão, mas era uma auto elétrica lá e ele estava fazendo um treinamento de técnicas diagnóstico de injeção. E aí ele estava com o veículo, na hora que nós fomos fazer demonstração, a gente pegou esse veículo dele. Ele ficou abismado com a veracidade do fato no momento ali, uau, a gente mostrando isso aqui. Mostra mais imagem para nós aí. Essa aqui, uma outra central com falha de aterramento, aqui era uma Volkswagen, tá? Aí no que foi melhorado o aterramento da central, olha como é que ficou o sinal. Tá? Limpou o sinal. A central eletrônica tinha defeito de aterramento na carroceria, aterramento oxidado, mal apertado, zinabre, alguma coisa assim. Aterramento realmente é um problema. Olha essa aqui então. Olha essa central, o defeito que, uau, ela tinha. Tá? Aqui era um problema grave, não só de chicote, mas com internamente na central também. Era um veículo que já tinha sofrido inundação, já tinha mergulhado, tinha feito curso de mergulho, tinha feito tudo na vida um pouco. Só faltou paraquedismo se jogar no chão. Quer dizer, até agora nós falamos de sonda, nós estamos falando de defeito aqui, e até agora eu não vi defeito na sonda. Né? A gente só vai assim, ó, tempo de vida. Mas são problemas que foram causados. Causa. Agora, tem um detalhe, tem um defeitinho que o pessoal coloca nos carros, que esse daí é clássico. E o cara que tira o catalisador? Essa aqui. O rapaz me ligou. E, Flávio, eu tenho um veículo, uma Hyundai, uma Veracruz V6. E aí tá dando erro de catalisador. Posso levar para você olhar? Sim, cheguei lá, botei isso, olha. Ah, o catalisador tá com defeito, ele não presta mais. Não, não tem catalisador, eu tirei porque acendeu a luz, eu achei que era catalisador, eu quebrei o catalisador e tirei. Aí eu disse para ele, então vai ter que providenciar outro catalisador pro teu cliente. Mas você sabe, Flávio, que existe uma situação que o pessoal tem feito que, assim, não é um trabalho, obviamente, que deve ser executado. A cerâmica que está lá dentro, aqueles compostos que estão ali dentro, eles têm um valor, porque aquilo ali é 100% reaproveitado. Platina, paládio e ródio. Aquilo você reaproveita praticamente, usa quase que tudo. Sim. E ele tem um alto custo de compra. Então as pessoas tiram o catalisador, tiram toda aquela parte interna dele para vender aquilo por quilo. Então às vezes a pessoa faz isso daí e acaba, claro, comprometendo o meio ambiente e colocando um defeito no carro, né? Posso falar uma coisa de experiência vivida? Claro, pode falar, claro. Por incrível que pareça, remoção do catalisador aumenta consumo. Já me perguntaram isso, por que que aumenta consumo, Flávio? Por causa que eu estou tirando um abafador, o motor respira melhor. Catalisador, a normatização dele não pode roubar mais do que 2% da potência do motor. Sim. 2% você nem vai notar. Só que tem um problema seguinte.
você tem um analisador de gás. O catalisador é conversor químico. O que você precisa fazer conversão química? Calor. Quando você tira o catalisador, você tem o gás saindo livre. Aí, por consequência, a tua tendência de temperatura da média da sonda é diminuir. E quando ela diminui, começa a dar alguns erros com o passar do tempo. Até mesmo saturação, porque você vai começar a trabalhar daqui a pouco com uma tendência de correção diferenciada, por causa que o catalisador ele vai segurar calor entre a válvula de descarga, o cabeçote, e o corpo catalisador. Quem é que está no meio? A nossa sonda lambda? Sim, claro. Você tirou o catalisador, o gás flui melhor. Ah, mas vai aumentar a potência? Não, por causa que ele está feito ali para roubar no máximo, a normativa é 2%. Se você tirar o catalisador, você não nota os 2%. Mas com o passar do tempo, a tua temperatura média vai alterar. A temperatura média estava ali sonda. E isso aí pode mudar o controle de injeção, que pode saturar com o tempo e ela diminui a vida útil dela. Passa a imagem para o PowerPoint, por favor. Pessoal, aliás, você já ouviu falar de fio entupido? Já inventaram uma broca para isso. Tem uma broca flexível para fio entupido. Boa, essa é boa. Pessoal, vocês lembram que eu falei que a sonda lambda, ela faz uma comparação de níveis de oxigênio do que está dentro, dentro do tubo de escape com o que está fora. Tudo bem, a sonda, a parte externa dela está enfiada no tubo de descarga, está lá no coletor de escapamento, está pegando os gases. Mas por onde é que entra o oxigênio que vai lá dentro dela como referência? Wi-Fi. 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 Não, agora dá nome na geração Bluetooth. Bluetooth, é bem pro Bluetooth. Bluetooth também. Pessoal, então, voltando aqui na animação, vamos ver o seguinte aqui, olha. Nós vamos desmontar a frente da sonda. Repara que o oxigênio, ele tem que entrar ali dentro. Vamos observar o cabo que é feito isso. Repara que são cabos, é claro, as cores aqui, eu só peguei a foto de um cabo qualquer na internet, tá? Mas o que eu queria mostrar para vocês é que são cabos multifilamentos, como o da sonda, tá? Cabo flexível, que não é de cobre, pessoal, tá? E eu já vou explicar o porquê. Repara como que ele é. Se a gente fizer uma animação aqui, olha só, podem perceber que entre um cabo e outro tem um espaço de ar. E é justamente por esse espaço de ar, por um processo chamado... Capilaridade, é que o oxigênio vai entrar no interior da sonda. Sabe o que isso significa? Que quando você vai fazer a solda disso daqui, começa que é um pé no saco para você soldar isso aqui. Tá? Porque o material ali não é para pegar a solda, porque ele é duro, pessoal. Aquele material ali, ele é mais duro justamente porque foi feito para crimpar. Se você põe cobre, você consegue compactar o cobre e fazer uma massa homogênea. Aqui você não consegue fazer isso. Por mais que você crimpe, ainda fica os espaços entre os cabos. Por onde? Por um processo, como muito bem disse você, por capilaridade, ele vai adentrar lá dentro da sonda. Por isso que nós não podemos soldar, pessoal. Tá? É proibido fazer isso. Ah, oxidou a solda. Não oxidou não. Tá? Não é só a solda que provoca isso. A solda que a gente usa, ela tem um núcleo. Tá? Aquele fiozinho de solda que a gente compra, ele tem um núcleo ali que é um fluxo. É um material resinoso que está lá justamente para favorecer a soldagem. Né? Ele vai tirar óxidos, coisas desse tipo. E quando você aquece, ele se transforma em líquido. E que também, pelo processo de capilaridade, acaba entrando pelos cabos. Ainda que a solda não consiga cobrir totalmente a superfície, porque é difícil de soldar, né? O fluxo foi. E daí ele interrompe essa entrada de oxigênio, mas não é na hora que deu defeito, né? É com o passar do tempo. Com o passar do tempo. E isso que você citou é uma coisa muito interessante, porque não existe treinamento que a gente ministra na nossa escola que as pessoas nos perguntem, quando a gente chega nessa etapa de sensor lambda, essa situação. Posso fazer solda? E o Norberto, de uma maneira muito brilhante, fez uma citação para vocês aqui. E a gente comenta assim, ó, não façam solda. Primeiro, por causa que aquele material é níquel. Eu não sei que material que é aquilo ali, mas parece mais um aço inox, coisa do tipo. Ele mas não acho pega. Que é níquel.
Ele é níquel, ele não pega a solda. Não pega, níquel. Então, vocês vão ter um mau contato, isso pode alterar a condução elétrica, por não pegar, é óbvio. Então a gente sempre comenta. Vocês querem emendar uma sonda universal? Crimpem ela. Tem hoje ótimos alicates de crimpar. Pega o terminal, o fêmea, o macho, crimpa, pega, corta o excesso, fica uma crimpagem. É melhor emendar no alicate do que soldar, pessoal. Perfeito. Melhor emendar no alicate do que soldar. Agora, ficou muito claro, acho, para mim, pelo menos, que a sonda Lambda é responsável pela retroinformação que vai fazer com que o motor, que a central de injeção, jogue a quantidade de combustível ideal. Malha fechada. Malha fechada. Malha fechada. Então está se retroalimentando. Mas tem um ajuste que o pessoal sempre fala que é o de longo prazo, de curto prazo. Explica para nós o que é isso. Bom, eu tenho essa animaçãozinha aqui, não sei se você quer que coloque ela agora. Poderia colocar na animação para nós, por favor? Já está aí, Andrés. Tá. Então, assim, pessoal, isso é um assunto, não é vasto, mas é um assunto técnico, que a gente não consegue, em tão pouco tempo em estúdio, poder mostrar isso para vocês na prática, tá? Aí que está o problema do vilão. A sonda Lambda é vítima ou é vilã? Era a pergunta que eu ia te fazer no final. Pois é. Então, nós temos que cuidar é os ajustes de correção e não o sinal da sonda, por causa que tem aquele velho problema que diz assim, erro de sonda Lambda, mas Norberto, eu estou analisando a sonda e a sonda está trabalhando dentro dos parâmetros que você citou na palestra, de 100 a 900 numa condição Sim. ideal. Aí você tem a borda de queda do sinal em 150 milissegundos, a borda de subida do sinal em 150 milissegundos. Está dentro dos padrões corretos e ela acusa erro de sonda. Você parou para olhar o integrador de correção? Então aqui nessa situação, a gente já pode tirar um pouquinho de peso das costas da sonda Lambda. Como é que ela está trabalhando bem e está dando erro de sonda Lambda? Vai olhar o integrador. Diagnóstico de sonda não é só olhar o sinal dela com osciloscópio. Diagnóstico de sonda é olhar correção de combustível. Vocês têm aí em tela, acredito que está em tela aí o ajuste de correção? Tá. Vocês vão ver, podemos voltar um slide? Está nos slides, correto, pessoal da produção? Tá, volta um slide só para a gente ver. Eu acho que o anterior só faz a chamada aqui. Isso. Ó. Curto e longo prazo. Tá, só isso curto aqui. Prazo, curto e longo prazo. O que, que é essa chamada aí de curto prazo? Ele é o ajuste instantâneo. É aquela correção instantânea. Vamos falar assim. Cite para mim uma cidade do Brasil que é uma cidade cheia de morros, sobe e desce que você conhece. Belo Horizonte. Belo Horizonte. Ótimo, perfeito. Ótimo. Imagina com aquele trânsito maravilhoso que tem Belo Horizonte. Tá? Sim. Você leva 2 horas para sair do centro da cidade, é uma cidade muito grande, com muitos habitantes, e as vias estão extremamente saturadas hoje. Então o que acontece? Nessa situação, a central tem que estar fazendo correção instantânea de combustível, para cada situação de freio motor descendo, cada situação subindo, dependendo do trânsito pesado, fim da tarde, o rush que tem. Segunda, terceira marcha, dependendo do veículo. Para cada situação existe uma correção. Então, o ajuste a curto prazo, ele não me dá ideia instantânea do que está acontecendo, para qual lado a central está corrigindo. Então, analisar curto prazo só me diz o que a central está tomando de iniciativa. Ela usa o longo prazo. O longo prazo, ele me dá média do que o ajuste de curto prazo está fazendo. Então, vamos falar assim. Você tem um veículo. Você abastece o veículo para um tanque para rodar dentro de Curitiba. Você não consegue fazer média instantânea dentro do trânsito aqui de Curitiba, tá? Você está no outro lado da cidade, aí vai passar pelo centro, para, arranca, fim da tarde, movimentação. A central, para cada situação de trabalho, ela está fazendo essa pequena correção instantânea para cada aceleração maior, rotação, map, tudo. Só que aí eu tenho que ter um artifício para me dizer assim, a curto prazo está corrigindo tudo instantaneamente. Mas como é que está a média de correção do curto prazo? Eles botaram o longo prazo. Então, é que nem assim, você não consegue fazer a média instantânea, o consumo instantâneo da cidade, mas você consegue fazer o consumo médio quando gastou aquele tanque. Perfeito. Então, a longo prazo, ele vai dizer
como é que o a curto prazo se comportou. O a curto prazo está aqui assim, trabalhando. Você não consegue acompanhar, porque era correção instantânea. Eles botaram o longo prazo para ser um monitor e dizer assim, o curto prazo trabalhou de tanto a tanto, tantas células de correção. Aí ele vai me mostrar na tela do scanner a média do curto prazo. O nome dessa média se dá o nome ajuste de longo prazo. Então existe uma normatização, OBD, vamos falar assim, que ele determina. Deve estar em tela essa apresentação aí, tem uma faixa verde, azul, amarela e vermelha. A faixa verde é uma situação normal. Então quer dizer o quê? Quando chega o veículo para nós fazermos diagnóstico, a primeira coisa que eu vou olhar... Longo prazo. Vai olhar o longo prazo, porque ele já me diz qual é que é a média de correção. Por causa que eu fui lá e olhei assim, olha, esse veículo está trabalhando com uma média de menos 7%. O que, que é o menos? É tirar. Tirar. Então ela está vendo que a sonda está ficando mais rica, as transições do sinal dela estão ficando mais rico. O que, que ela vai fazer? Ela vai começar a tirar tempo. Puxar para mistura pobre. Para compensar, por causa que como nós temos uma sonda de banda estreita, ela lê a borda de subida entre 200 e 750 milivolts, vê a borda de descida entre 750 e 200. Tá. E ela vai tentar deixar a transição dela subindo e descendo igual. Quando a mistura está rica, ela fica mais tempo na parte de cima. Perfeito. Que engraçado, eu estou com 2,5 milissegundos, que é o meu tempo padrão original de fábrica lá, com 2,5 milissegundos, ela tem uma tendência de querer ficar rica. O que, que ela faz? Então faz o seguinte, a nossa transição está errada. Ela está ficando mais tempo em cima, caiu mais tempo em cima, caiu mais tempo em cima, caiu. Ela cai e sobe. Qual é a tendência? Rica. Começa a tirar. Quando ela tirou 7% do tempo padrão original, o que, que eles fizeram nesse veículo? Botaram esse veículo na fábrica, botaram o motor no dinamômetro, moeram ele no porrete lá no dinamômetro, montaram todo o mapa de funcionamento e determinaram assim, esse motor vai trabalhar muito bem nas condições ideais de temperatura e pressão com 2,5 milissegundos. Botaram o programa na central, entregaram o carro no concessionário, o Norberto foi lá, comprou, começou a rodar. Só que para cada ponto do Brasil eu tenho ambiente, atmosfera, sim, nós estamos num país tropical. Vai chegar uma hora que esse veículo foi vendido para o frio do sul, não para o calor do Nordeste. Aí lá eu tenho situações diferentes, então eu tenho que tentar adequar a minha situação. Aí ela viu assim, que engraçado, com 2,5 milissegundos ela está ficando mais rica. Então tira para compensar. Ela tirou 7% de correção, um exemplo hipotético. Sim, claro. 7% de correção. Então quando chega o veículo, eu vou lá e olho o meu integrador a longo prazo e vi assim... Olha, o integrador está dizendo que eu estou trabalhando com menos 7%. Esse carro está com uma tendência leve de trabalhar com mistura rica. O que, que eu vou fazer? Oh, eu vou olhar o que, que faz a mistura ficar rica. Não, eu peguei agora, poucos dias atrás, um carro com menos 18% de correção. Uau! 18% já está em atenção. Já está em atenção. Então, chegou o veículo. Eu vou olhar, erro de sonda lambda. Ó, vamos trocar a sonda. Não, mas eu botei agora, há 3 meses atrás, eu estava viajando lá em Curitiba, fui num auto-center lá, eles botaram uma sonda lambda Gauss nova lá, tá boa, funcionando. Vou botar no meu osciloscópio, a sonda tá trabalhando bem. Mas por que que tá dando erro de sonda lambda se ela tá trabalhando bem com a sonda? Não poderia ser, por exemplo, uma pressão maior na linha de combustível? Aí que tá. Por um integrador com menos 18%, que comando eu estou dando menos? Tira combustível. Tira combustível? Tem alguém que está fazendo a minha mistura ficar mais rica. Pressão de combustível. Sim, não usou uma bomba elétrica Gauss. Gauss. Não usou uma bomba elétrica Gauss. Não usou um regulador correto. A vela de ignição não estava correta. O filtro de ar estava saturado. Uma série de fatores sim, diferentes. Sim, claro. Então eu tenho que observar o que que faz a mistura ficar rica. Chegou o veículo agora, uns dias atrás, nós estávamos analisando, tinha um com mais 12%, mais 13%, ainda dentro da faixa amarela. Mas, o que, que quer dizer mais? Põe combustível em cima do tempo base. Qual era o tempo base padrão determinado lá em fábrica? É 2,5 milissegundos. Um padrão, 2,5 milissegundos.
Só que aí a central começou a ver que com 2,5 milissegundos, ela estava assim, pobre, pobre, começou a aumentar. Rica, pobre, rica, pobre. Fica muito tempo em pobre, pouco tempo em rica, a central viu assim. Que engraçado, com 2,5 milissegundos, ela está ficando com tendência pobre. Cara, começa a botar combustível. Quando a sonda voltou... Mais uma vez, pode ser baixa pressão de linha. Pode. Aí tem um detalhe. Significa que ela está colocando o seguinte, ela pode estar entrando um oxigênio que não está sendo medido. Quando descarga rachado? Pós-sonda? Sim. Pós-cabeçote? Pós-processo de combustão? Você... Olha que interessante. O catalisador, ele segura calor. Então eu tenho um ambiente extremamente aquecido, com uma certa pressão positiva quando a válvula de descarga abre. Para que lado o cano de descarga está apontado? Normalmente para frente do carro, né? É, para frente para dar pressão lá dentro. Não, para esfriar bem. O cano está para trás. Por efeito natural de arrasto, claro, né? Efeito RAM. Cria um vácuo ali atrás. E arrasta o gás. Tá? Então o que, que vai acontecer? Quando a válvula de descarga abre, eu tenho uma certa pressão positiva. Ela fecha, o arrasto determina de dar uma queda de pressão dentro daquele ponto. Se eu tiver um cano de descarga trincado, rachado, a pressão atmosférica é maior. Ela empurra o gás, o oxigênio, o ar respirável, 78% de nitrogênio, 21% de oxigênio. Ela joga gás, ar, para dentro da descarga. Isso vai lavar o gás da descarga e vai oxigenar, vai botar mais oxigênio. E aí a tendência dela é ficar mais pobre. E ela viu, que engraçado, tá pobre, tá pobre, tá pobre. Ela vai conversar, vai começar a botar combustível. Vocês pensam que a gente não aprende quando tá aqui fazendo a live? Aprende pra caramba também. Todos os dias. Ontem eu aprendi o processo de fabricação das bombas elétricas da Gauss aqui, pessoal. Regulador também, regulador, né? Regulador, regulador de tensão. A linha de montagem da parte do regulador de tensão é algo assim. Não é o regulador de tensão, é uma obra de arte o processo. Vocês estão assim, ó, ao vivo, estão... extremamente parabéns pela qualidade empregada, obrigado, muito obrigado. Pela qualidade, todos os processos, eu vi todas as sequências de testes, são 4 testes diferentes até chegar na montagem final, no empacotamento de uma peça, tá? Os reguladores de tensão passam por 4 testes diferentes para determinar assim, pode lançar no mercado que esse equipamento está bom. Ah, mas o regulador... Linha de produção também. Isso. Então, estão de parabéns por esse controle de qualidade. Vindo esse elogio de uma pessoa do seu quilate, isso daí para nós é muito orgulho. Eu tenho muito para aprender, ainda mais com vocês aqui. Entenderam essa questão aí? Acho que o pessoal, de repente, a hora que a Kátia quiser lançar alguma pergunta... Kátia, tem pergunta, alguma coisa? Quer ir dar uma interrompida? Tem pergunta sim, pessoal. O pessoal está discutindo bastante aqui sobre o aumento do combustível, o aumento do consumo de combustível, né? Com o mau funcionamento da lâmpada. Então, a sonda lambda influencia no consumo de combustível? Sim ou não? Sim, diretamente. E diretamente. Por quê? Pelo seguinte, só me dá um minuto. Por favor. Essa pergunta nós vamos responder daqui a pouquinho. Tá? Ótimo. Daqui a pouquinho, porque nós vamos ter que entrar num tema que nós não falamos ainda, tá? Antes de falar nisso, nós vamos falar a respeito do o que leva uma sonda a apresentar um mau funcionamento. Nós falamos até agora aqui que a sonda não é vilã, é uma coitada. Mas o que faz com que ela possa ter uma vida útil diminuída, que possa danificar a sonda? O principal componente que faz isso aí, o principal componente que faz ela ter uma vida útil menor, por incrível que pareça, é o proprietário do veículo. Não dá manutenção, ele não faz uma geometria, ele não faz um balanceamento. Ah, mas o que tem que... Opa! Geometria, balanceamento é o que deixa o carro rodando suave na estrada. Você tiver um balanceamento errado, tiver uma geometria errada, isso aí segura o veículo na pista. Isso é base. Antes de vir para cá, na segunda-feira, eu mandei fazer geometria e balanceamento no carro. Isso é base, pessoal. Eu rodo o Brasil inteiro. Eu rodo todo o Brasil. E isso é importante. Ou ele não troca o óleo do veículo, ele não manda examinar o filtro de gasolina, ele não manda examinar a bomba elétrica. Até eu estava vendo a linha de montagem da bomba elétrica. Eu tenho um veículo de uma marca japonesa, um
Não tem problema Sim. falar um veículo não, da Honda. Não, não tem problema nenhum. E eu já estive pesquisando qual é a bomba elétrica que o meu veículo usa, porque eu vou usar uma bomba elétrica a Gauss não, no meu veículo. Você vai falar para mim qual que é a bomba que eu lhe mando uma. Então vou cobrar isso de você, pode ter certeza. Então, o pessoal não faz revisão, não faz manutenção, não cuida de vela. Tem um amigo nosso nos Estados Unidos, Javier, um amigão meu, ele está usando uma vela especial lá, e aí ele disse assim, Flávio, eu estou usando uma vela de competição aqui muito boa. Eu disse assim, beleza, mas eu vou fazer um teste com uma vela Gauss aqui para ver. Eu só que acho que não tem as de iridium ainda. Não já tem agora. Já tem? Já tem, já tem. Então já eu tem vou iridium. Usar para fazer uma experiência também. Pode, não, pode ficar tranquilo. No meu veículo. Claro, por então, favor. Pessoal não cuida, não dá manutenção, você sabe. Para mim, o que a gente vivencia no dia a dia de oficina, o cliente não faz manutenção. Sem manutenção não tem como. Mas assim, por exemplo, o carro que está queimando um pouquinho de óleo, está liberando carbono, pessoal. Esse carbono vai ficar onde? Vai bater lá na sonda. A sonda não são duas paredes, uma interna e uma externa. Uma delas não está em contato direto com o oxigênio do meio ambiente, a outra com o tubo de escape. Se você vedou aquilo, a leitura é errada, tá? Mais uma causa que vai fazer você ter um problema no consumo do teu veículo. Aí o reparador tem que chegar e dizer assim pro cliente, amigo, não adianta nós botar a sonda lambda Gauss nova aí, por causa do seu veículo tá queimando óleo. Antes, para nós resolver o problema de média do seu carro, falta de desempenho, primeiro nós temos que preparar o motor, fazer o motor, retificar. Ah, mas eu não tenho dinheiro para fazer isso. Não, infelizmente, não é trocando a sonda lambda que nós vamos resolver. Ele vai pessoal, tentar maquiar o problema. Pessoal, tem mais alguma pergunta? Tem. Fala para mim. É, o Davi perguntou, nos carros GM com um fio, posso colocar uma de quatro fios finger? Pode colocar, como que é o nome, Davi? Davi Autoelétrica e Injeção Eletrônica. Davi, autoelétrica e injeção eletrônica. Você, assim ó, eu sou suspeito em falar, tá? Pode mas entrar em contato comigo que eu ajudo ele. Ele ajuda, o Flávio ajuda, mas eu sou suspeito em falar pelo seguinte, que eu não só acho que pode como deve, tá? Não só acho como pode como deve. Você vai pegar a sonda de quatro fios, você vai ligar um fio da resistência no aterramento, o outro você vai ligar na linha 80 e... 7, a saída do relé da bomba saída elétrica. Saída do relé da bomba elétrica. Os outros dois, um deles você vai jogar num terra, junto com outros sensores, né? E a saída cinza, a saída preta... A preta no sinal, a cinza no terra dos próprios sensores, vê no veículo que Sim. for lá no, na família Chevrolet Vectra, é o pino 26 do módulo, me fugiu agora quem é que é o terra dos sensores. E você vai usar o fio preto como aquele fio daquela sonda simples, você vai ver como que vai melhorar. Você tem certeza, cara. Pode usar sim, a gente até recomenda isso. Tem um caso, tem casos, vários relatados. Tem um caso de um Corsa 1.6 que ele conseguiu aumentar na média geral 1 km por litro no abastecimento, ele foi comprovado. Ele tinha controle e aí durante um treinamento, a gente comentou isso, faz anos já, fazem mais de 5 anos essa história. E ele depois deu um relato dizendo, não, eu consegui aumentar 1 km por litro na média geral do meu veículo. Bacana, né? Em poucos quilômetros, esmagou a sonda. É. Kátia? Norberto, por que que os mecânicos sempre trocam a sonda? Quem que é a pergunta? Da Neuzeli. Neuzeli, por que que os mecânicos sempre trocam a sonda? Boa pergunta, por quê? Por causa que às vezes não está conseguindo fazer o diagnóstico correto. Falta instrumento? Não falta, principalmente aquela parte de conhecimento do integrador de longo prazo. Ele foi lá, olhou a sonda lambda, aí viu que ela estava trabalhando bem, botou a sonda lambda da Gauss lá, o processo de montagem e fabricação é de primeira qualidade. Por que está dando erro de sonda lambda? Vai lá e troca. Só que ele não foi olhar o integrador, porque botou uma sonda lambda para tentar corrigir uma falha que existia no veículo. Reguladores de pressão. Velas velhas não queimando corretamente, filtro de ar sujo, saturado, filtro de combustível com problema, seja o que for. Tá? E isso aí alterava o padrão de queima. Então, não existia erro na sonda, existia erro de correção. Ela saiu além do limite ideal de correção, que até ali os 5% é o ideal. 10% ainda está dentro da normalidade, 15% já tem um alerta. 30% luz de injeção acesa. Neuzeli, a seguinte relação, você tira uma radiografia de alguma parte do seu corpo, do teu braço, tá? Foi feito o exame.
Se você trouxer para que eu veja isso, eu vou olhar e falar assim, nossa, que osso bonito. Se você levar para um médico especialista, ele vai olhar e falar, ô, Neuzeli, você quebrou aqui, tá vendo? Tá trincado. O fato de ter um scanner não significa que a pessoa necessariamente tenha toda a habilidade para usar ele. Muita gente acha que colocou o scanner, passou o scanner, deu a sonda, é a sonda. Acabamos de falar uma série de situações em que a sonda, ela não é a vilã, não. Ela é a coitadinha. Então, às vezes a pessoa, ou por falta de conhecimento, ou por acreditar exatamente no que o aparelho está dizendo, vai achar que é a sonda lambda que está com o problema. Lembra, a segunda sonda está oscilando, o scanner vai dizer que a sonda está com problema. Mas se ela está oscilando, está certa. Está observando que tem uma mudança de gases. O problema estava lá no catalisador. Então observe que às vezes um erro de interpretação de uma informação pode levar um mecânico a tomar uma decisão equivocada. Tá? Por isso que muitas vezes se troca. E a sonda lambda ela é assim, o pessoal sempre fala, ah, deu consumo, sonda, faz não sei o que, é sonda. É a primeira coisa que se troca quando vai para assim, as mãos de pessoas que não têm um conhecimento muito profundo. É o réu que mais aparece no banco dos réus. Esse dela. Daí. O Jean Carlos está perguntando, Norberto, comenta sobre colocar sonda universal no lugar da sonda original. Funciona? Terá problemas? Não tem problema. Assim, na verdade, o elemento sensor da sonda, sendo ela finger, guardada isso, ele não tem diferença, tá? Os sinais são muito parecidos. Então, por isso que nós temos a sonda universal. Tá? Que ela é utilizada, claro, a gente sempre recomenda utilizar aquela que vai no carro, porque ela já vem com o chicote. Evita com que você tenha que fazer adaptações. Então a gente prefere que você faça isso. Mas se você está com o seu cliente, você não tem a sonda original do carro, está com a universal, vai funcionar? Vai. Lembra, não ponha solda nos fios, tá? Faça a limpagem correta e acabou. Não adianta trocar a sonda com um veículo com manutenção incorreta. Antes de trocar a sonda, tem que já vender o serviço para o cliente. Vamos botar como é que está hoje a linha de montagem de velas da Gauss? Tem uma gama boa? Tem, está bem completa. Usa uma vela correta, uma vela Gauss. Pode usar uma bomba elétrica. Vai ver as peças corretas. Sensor MAP. Sensor MAP é montado aqui no Brasil? Aqui, na linha de produção. Tem defeito? Analisa. Analisa o sensor MAP. Você pode ter um anel de vedação errado, pode ter um sensor errado. Pega a família GM que tem saturação de óleo do motor no sensor MAP. Então, antes de querer trocar a sonda, primeiro conversa com o cliente, examina como é que está a manutenção do veículo. Você vai botar uma sonda nova, boa, num sistema que está saturado, que já tem defeito, com uma manutenção correta. Então, isso aí não tem problema trocar a sonda. Desde que você tem uma manutenção correta, como o Norberto falou, próximo dos 100 mil quilômetros, ela já está perdendo muita eficiência dela, ela está já num modo degradado. E isso pode alterar o funcionamento perfeito dela. Por favor. Kátia. Bruno de Souza, eu posso usar a sonda lambda finger no lugar da planar e vice-versa? De forma nenhuma. Nós falamos aqui que se você fizer isso, vai ter erro na leitura. E dependendo, se você colocar uma planar no lugar de uma finger, inclusive diminuindo a vida útil dela, podendo queimar assim bem rápido, tá? Então não pode. Essa lenda de que, vou colocar uma planar no lugar da finger que vai economizar, não faça isso, tá? Não vá por esse caminho, porque uma é controlada lá com a linha 87, lá na saída da bomba. Tá, então ela fica com 14 volts constantemente, enquanto a planar, ela recebe um sinal modulado do PWM. Tá, um sinal aí de corrente contínua modulada, que é o PWM, e que dependendo da situação ele abaixa o nível de tensão da sonda, tá, para poder manter a temperatura dela sempre constante. Você pode, desde se fizer inversão até danificar uma central, tá, ou então fazer danificar a própria sonda. Não faça isso, Bruno, né? Isso. Não faça isso, Bruno. O Elvis Senna está perguntando, quanto ao aquecedor da sonda, se o scanner acusar e tiver 12 volts, posso trocar? Se o scanner indicar, via de regra, o scanner não erra nisso daí, tá? Mas você vai medir a resistência, você vai pegar o multímetro e medir a resistência. Vai ver qual é a resistência correta para aquele tipo de sonda, correta. Aplicação, né, pela aplicação. Saber se aí está na casa dos 2, 3 ohms, 8, 11 ohms, ou então um pouquinho mais. Então, aí você já consegue ter uma ideia.
Por protocolo, os sistemas antigos que usavam a sonda Finger, a tela não analisava a resistência. Quem analisa a resistência, na realidade, analisa por corrente elétrica, tá? É, nem vai ser corrente, é um shunt. É por corrente, então. É por corrente. Shunt no modo. Então, os sistemas que usam sonda planar que vão determinar isso aí. Os antigos com Finger não analisam isso. Então, se você pegar uma sonda Finger, ela consome aí 1 ampere quente. A sonda planar consome 0,5 ampere quente. Então, o módulo, ele sabe. Com o veículo já funcionando há 10 minutos, essa sonda tem que estar com 0,5 ampere de consumo. Se você tirou a planar e botou uma Finger, a Finger consome 1 ampere. 1 ampere para ela é sonda fria, ela vai acusar, tem erro na resistência de aquecimento. Não necessariamente a resistência pode estar rompida, e sim ela estar com a faixa de corrente errada. 0,5 ampere, sonda planar. 1 ampere, sonda Finger convencional um pouco mais antiga. Abraços e abraços, Norberto. De quem? O Luiz da Autoelétrica Paraguai tá pedindo um abraço. Luiz da Autoelétrica Paraguai, um abração para você, meu querido. E o nosso amigo Silvio Carburadores também mandou um abração. Ô, Silvião, um abração para você, Silvio, beijão no seu coração, meu querido. Um abração no Mirtão também, vocês são 10, vocês são gente boa pra caramba. Perfeito. Mais alguma coisa? Seria isso, Norberto. Seria isso, então chegou a hora. Chegou a hora. De quê? Testar isso aqui. Eu falei que nós íamos testar essa sonda aqui. Vamos lá. Tá? Agora eu preciso que apareça a imagem aqui do meu notebook, tá? A imagem do osciloscópio e nós dois aqui junto também, tá bom? Perfeito. Eu seguro a sonda aqui. Então tá ali, ó. Nós vamos pegar... soprar nela? O que vamos fazer? Não! Nós temos que tirar um oxigênio. Tá, mas o que você fez pra ligar ela aqui que eu não entendi? Ah, eu liguei aqui, eu coloquei aqui, eu tenho aqui um positivo e um negativo de uma bateria que tem embaixo da mesa. 12 liguei... volts? 12. Pro aquecedor? Na verdade eu coloquei 12,6. Ótimo, perfeito. Tá? Você tá aquecendo ela? Tá aquecendo aqui, se você colocar a mãozinha aqui vai estar tá quente aqui, ó. Tá quente mesmo. Então, tá com 12,6 volts aqui na resistência. A cerâmica então aqueceu e abriu, dilatou o sol. Já tá aqui, já tá aqui. Eu já liguei, ela faz aqui uns 20 segundos, já é pra tá funcionando, tá? Tem muito o que aqui dentro agora? Na verdade, aqui tá o seguinte, nós temos o oxigênio de referência e temos oxigênio em volta. Então, tá diminuindo uma mistura pobre. Pobre. Tem pobre. Muito oxigênio no cano de descarga, tá pobre. Tá pobre, tá pobre. Agora nós vamos tirar o oxigênio. O que você vai fazer? Eu vou colocar o fogo embaixo. Tá, o fogo... mas e a imagem tá onde? A imagem tá a imagem tá lá na tela. O osciloscópio já tá aqui, na tela. Já tá na tela. Perfeito. Vamos lá, então. Olha lá. Vamos fazer ela oscilar. Vamos fazer ela oscilar. Voltou. Vamos fazer ela oscilar. Ficou pobre. Vamos lá. Ficou rica. Vamos lá. Ficou pobre. Vamos lá. Ficou rica a mistura. Você tá tirando oxigênio da câmera? Claro, quando você... põe o fogo, você queima o oxigênio que está lá dentro. Remove o oxigênio. Remove o oxigênio, fica... então ela vai estar... É a mesma coisa o CO2 que está saindo lá no tubo de descarga. Ele elimina o oxigênio e ela não tem oxigênio, então ela vai conduzir, porque tem diferença de nível de oxigênio. Lembra? Flávio, fizemos a medição aqui para vocês já. Eu vou desligar a sonda, porque era uma sonda planar essa daqui, tá? Cara, nós estamos falando de oxigênio. Como é que o carro sabe? Como é que a central sabe se entrou a gasolina tinha ou uma pergunta, pelo menos acho que tinha entrado uma pergunta, acho que a... Se aumenta o consumo do combustível. Não tem nenhuma pergunta como é que o carro sabe se entra gasolina ou... Não, não apareceu. Então eu estou te fazendo a pergunta. Como é que o carro, como é que a central sabe se entrou gasolina, se entrou álcool? Eu cheguei, já sei. É por isso que quando você vai colocar a gasolina, você vai abastecer o carro, você tem que abrir a janela e gritar pro frentista, põe álcool! A central escuta? Central escuta. Ela tem ouvido? Tem ouvido. Pessoal, funciona assim. A central é quem comanda a quantidade de combustível que vai lá para o bico. Ela que determina quanto tempo que tem que ser isso. Então olha só, a central sabe a quantidade de oxigênio que entrou. Tem o sensor MAP e tem o sensor MAF que faz isso. Tem outras formas de medir, mas vamos dizer esses dois caras. Então a central sabe que entrou uma quantidade de oxigênio. Ela jogou uma quantidade de combustível. Tá certa a quantidade? Pô, a sonda lambda tá dizendo que tá, que a relação estequiométrica tá correta. Pessoal, a central pega a quantidade de oxigênio e divide pela quantidade de combustível. Ela sabe quanto que entrou de combustível, porque ela que controla. Se der uma relação estequiométrica de 9. Ele tá com álcool. Álcool.
14,7. Gasolina pura. Aonde a gente encontra isso no Brasil? Não tem. Claro, a nossa legislação manda colocar. Então nós vamos encontrar um AF aí em torno de uns 13 e pouquinho. 13,2. É assim que ela sabe. Tá? Então a sonda, claro que ela é responsável por indicar qual que é o combustível, mas não de uma forma direta, de uma maneira indireta, dizendo que a relação estequiométrica está correta. E a central, sabendo a quantidade de oxigênio e sabendo a quantidade de combustível, calcula de uma maneira, por cálculos. É isso, é assim que funciona. Concentração de oxigênio diferenciado em função de quantidade do combustível injetado. Exatamente. Kátia, por enquanto... vocês estão com uma pergunta para fazer para nós, hein? Vocês não fizeram ainda. O que, que eu falei no início da nossa apresentação? Que nós íamos testar essa sonda usando o quê? A sonda, um aquecedor ali, uma tensão de aquecedor, um isqueiro. Que mais? Uma lata de cerveja. Ah, latinha de cerveja. Pessoal, Kátia, vem cá. Eu vou mostrar agora para vocês o que, que a gente faz com essa cerveja. Ó o barulhinho aqui, ó. Ó o barulhinho bom! A gente põe a cerveja em copinho. Se você tiver lá em 4 mecânicos na oficina, você põe um copinho para cada um, tá? Na hora de fazer o teste. Tá bom? Um copinho para cada mecânico. Põe para o cliente também que ele vai gostar. E no nosso caso, hoje é um dia muito especial para nós, pessoal. Tá? Na verdade, já, assim, no dia 15 desse mês, 15 de setembro, a Gauss completou 23 anos. É uma jovem. E com todo o vigor que ela pode ter. Um brinde a isso. Um brinde. Um brinde a Gauss. Mais muitos 23 anos pela frente. Um brinde a você que está aí nos assistindo, que está nos aturando. Tá bom? E tem que tomar, hein? Não adianta fazer de conta, não. E que venham mais muitos 23 anos e que eu possa que estar junto. Que venham muitos outros. Posso estar junto também. Pessoal, aproveitando, a gente fez uma campanha muito legal esse mês aí de setembro. Passou nas nossas redes sociais. Se você não viu, dá uma entrada lá, né? Instagram.com/gaussindustria ou facebook.com/gaussindustria. A gente tentou mostrar a Gauss sobre uma outra ótica. Ou seja, vocês já conhecem os produtos da Gauss, já conhecem a história da Gauss. A gente quis mostrar o lado mais humano da Gauss. A gente quis mostrar o que os colaboradores da Gauss acham da Gauss, quais as suas principais realizações, quais as suas histórias dentro da Gauss. Então, durante todo o mês, os fundadores da Gauss escolheram os principais vídeos e a gente está divulgando lá para vocês com muito carinho, tentando aí levar um pouquinho dessa história mais humana da Gauss até vocês. Então entre, se inscrevam nas nossas páginas, né, no Instagram, no Facebook, é só digitar /gaussindustria. Conheçam essas histórias e aproveite, né? No nosso Instagram e no nosso Facebook está sempre tendo conteúdo exclusivo, conteúdo técnico, inclusive o manual do alternador, né? Universal, que a gente montou. Né? Aquele alternador lá, universal, para fazer teste de reguladores. A gente montou na outra live que a gente fez com o Nivaldo Orágio e vocês pediram muito pra gente, coloca o manual explicando. Tá lá no nosso Instagram, então entrem, deem uma olhada nesse conteúdo. E não só conteúdo técnico, pessoal, a gente também tem ali o nosso conteúdo de entretenimento, né? Sim. Que a gente chama isso, o Gauss clássicos, que o pessoal conhece um pouquinho da história dos carros mais queridos do Brasil, né? O pessoal comenta, assim, muito engraçado, muito legal, muito divertido. E logo, logo vai ter lugar os personalidades. Personalidades também. A gente aguardem, aguardem. Muito bacana. Muito bacana. Então, pessoal, essa é a mensagem. E, claro, queria também parabenizar a Gauss, né? Pelos 23 claro. Anos. 23 anos de evolução, desde lá o início da empresa, né? Uma história muito bonita, que se iniciou com dois irmãos, um amigo e hoje essa evolução, né? Muitas Exatamente. Linhas, mais de 30 linhas, muitos segmentos atendidos e a gente está aí, tentando mostrar um pouquinho da Gauss para vocês. É isso, Kátia? É isso. Flávio, quer se despedir do pessoal?
Obrigado pelo convite, pela oportunidade de estar aqui hoje, neste dia. Agradeço a atenção da Kátia, que deu toda a atenção necessária ao Norberto pelo convite efetuado já um bom tempo atrás. Estou disponível, sabe que a Gauss tem um ponto de apoio lá no Rio Grande do Sul, na cidade de Canoas. Para o que precisar, a gente está disponível lá. Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado pela presença de todos os senhores estarem nos assistindo agora nessa noite. Flávio, obrigado mais uma vez por você ter aceito o convite. Você realmente mostrou que veio. Você é uma enciclopédia humana, ambulante, cara. Eu te admiro demais, cara. Você sabe disso, tá? A recíproca é verdadeira. Olha, eu que conheço pouco da parte técnica, espetacular a live de vocês. Foi muito bacana. O pessoal comentou muito bem. Parabéns. Bom, então. E a você que está nos assistindo, a você que acompanhou a nossa live ao vivo, muito obrigado. Agradeço imensamente, do fundo do coração, você ter aguentado a gente conversando aí, batendo esse papo, tá? E eu queria mandar um abraço hoje para duas personalidades. Uma é o Bentien, é o nosso gerente de produtos. O cara é um espetáculo, é uma, assim, formidável, cara. É, assim, amigão, cara, gente boa toda a vida. Quem conhece sabe muito bem o que eu tô falando. E um outro é um amigo, é um irmão, é um pai, é tudo. Cara, vocês não têm ideia de uma pessoa como pode ser tão boa. Tá? Me ensina muitas coisas na minha vida. Eu estou tomando essa minha aguinha aqui numa caneca que ele me deu. Senhor Walter Agea, meu irmão, meu pai, cara, muito obrigado por tudo, cara. Estamos sempre junto com você. Fica com Deus. Até logo, pessoal. As minhas palmas pelos 23 anos, então.